galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje vamos fazer aqui roleta de slime No celular. no aplicativo. Olha, gente, unicórnio. Gente, já vai deixando seu like, se inscreve aqui no canal. Gente, já tá chegando 20 inscritos. Então, vamos lá, chegar. Aí, se a gente chegar a 20 inscritos, eu vou fazer uma trollagem com uma pessoa aqui. E vamos mostrar os ingredientes. Ó, gente, tem a cola, tem os ativador, o meu de Kailane, né? Tem aqui dentro, olha, gente, tem aqui glitter, dois glitter, maquiagem para se quiser fazer, né, maquiagem. Tem tinta verde, preta, branca, vermelha, parece laranja, tudo bem, amarelo e azul. E tem corante, deixa eu botar tudo aqui, né, gente? E temos glitter prata e dourado, ouro claro, quer dizer. E aqui temos corante vermelho. Gente, esse corante é azul turquesa, lindo, maravilhoso. Amarelo, verde e rosa. Vamos lá na roleta de slime, não temos que fazer roleta normal, como eu estou fazendo, né, Camille? É, então a gente vai fazer no celular. Já deixa muito like, se inscreva no canal e não esqueça de apertar a notificação. Então bora lá. Kailane, vamos lá, né? Temos 10 chances, né, Camille? 5. 5 chances? É, aí se nenhuma das duas dá slime, a gente vai mais. Vou girar, hein? Vamos tirar Joaquim Pô? É. Jockey, pô. Ai! Segura. Eu queria que ela começasse, né? Mas... segura aí, Kailane. Livre, será? Será? Livre! Eu vou querer cola. Ah, gente, calma aí. Eu esqueci de mostrar. Tem livre, passe a vez, cola, cor, corante, tinta, tanto faz. Passe a vez, livre, ativador, cola e glitter. Tá, Coca-Cola. Calma aí. Então, gente, eu vou botar cola. Gente, eu vou botar pouca cola, porque eu sei que deve cair cola de novo. Então, vamos botar pouca, né? Tá bom? Tanto faz. Gente, eu vou botar essa medida, porque depois vai cair cola de novo. Vou botar só mais um pouquinho. Porque se eu precisar, vai cair cola de novo. Ai, gente, calma aí. Posso eu? É, esse é muito desastrado. Deixa eu ligar aqui. Olha o papel dela. Gente, olha aqui o que eu fiz. Olha o que ela fez. Olha aqui, gente. Posição, coloca aqui. Vai, agora segura aqui que eu vou bater. Calma aí. Tava aqui no livro. Aperta no meio. Tá com flecha? Não. Livre. Tá quase no livre, hein? Será que vai ser livre ou passa a vez? Livre, passa a vez. Outra vez, que droga! Vai, Camille. Minha vez, gente. Ao caso, se passa a vez, eu vou jogar na minha vez e na dela. Não, só na minha, então. Já foi? É a segunda rodada, gente. Segura aí, Kailane. Cola de novo. Cor. Cor. Aí vai ter uma slime, praticamente. Não, tem uma cola colorida. Gente, então eu vou vai ter querer o azul turquesa. Ah, meu querido, também. Não, você acha que tem que escolher? Não, posso escolher isso também. Se você quiser. Olha aqui, filma aqui, eu botando. Gente, ela passou a vez. Eu acho que tá bom. Só mais um pouquinho porque essa completa. Gente, a gente vai mexer. Vamos mexer agora? Acho que é melhor depois. agora, né? Porque assim eles verem como é que Não, vai. depois. Não, agora. Vamos agora, por favor. Não, depois, Camille. Não tá. Deixa ela girar. Gente, vamos torcer pra cair livre pra Por quê? ela. Livre ou cola? Chega mais perto. Ativador. Já ativador, gente. Ah. A gente vai colocar pouquinho. Não tem nada aqui. Gente, no final, se faltar ativador, a gente vai botar, tá? E se faltar mais cola, tá bom. A gente bota mais cola. Simples. Minha vez de girar. E o telefone desligou.
Gente, dá esperança pra mim. Vai, Canônia. Gente, eu quero menos passa vez. Passa vez! Gente, olha a cara dela. Agora sou eu. Vai. Cola, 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 cola. Gente, o que que eu caí pra ela? Cola livre. Livre não, livre não. Parou de girar? Passa vez de novo! Gente, olha como é que tá o meu. Olha que lindo. E o dela. Transparente. Agora é minha vez. Pode mexer, meu filho. Gente, dá esperança pra mim. Será que vai cair glitter? Livre, livre. Passa vez! Passa vez! Já é Vai. quarta rodada já? É quarta. Não, basicamente não de nada. A gente vai na 10. 10 rodadas, esqueceu? Gente, a gente montou pra 10, porque a gente não tem mais slime. Cola, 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 cola. Toma, sua querida cola. Cola, mas vai ter mais slime. Ela ganhou cola, gente. É. Bota um pouco demais por causa do ativador, que você botou demais. Tá bom de cola, né? Bota só mais um pouquinho. Cola. Você? Gente, ela cola também. Calma. Aqui. Deixa lá. Gente, eu vou botar só mais um pouquinho, tá? Porque eu já tenho muita cola. Tá bom? Valeu? Tá bom, valeu. Nossa, já não tá mais grande que a minha tá pequena. Quer botar mais? Pode botar. O ruim é que se cair cola de novo, você vai ter que botar um pouquinho igual eu, né, gente? Então vai ficar fora do pote. Gente, Tá a bom. minha... Vai, agora é minha vez. Vai, filma aqui, Camille. Gente, como é que fecha a cola? Vamos só fechando a cola, nossa. Você quer o quê, Calane? Cor. Não, não, não. Livre, livre, livre. Livre não. Livre. Corante. Calma aí, gente. Ela vai pegar o corante agora. Deixa eu fechar a cola aqui. Gente, não acredito que ela tá pegando. Ela já vai ter um slime com cor. E pronto, gente. Olha como é que tá o meu. É mais ativador, meu. Mais ativador? Bota pouco corante. Se cair mais, vai ficar muito forte. A menos que você bote tinta branca. Mexer agora ou não? Pode mexer. Não, pode não. Você não deixou eu mexer. Tá, tu vai. Gente, vamos lá. Minha vez. Deixa eu botar assim. Ai. Toma. Segura. Olha o meu. Já tá com corante, cola e ativador, gente. E o meu só tá com cola e corante. Agora bora girar. Aff, Maria. Gira, gira. Glitter, glitter, Meu glitter. cara grita também. Glitter, glitter. Não, passa vez não. Não. Cola! Tá bom. Gente, eu vou botar pouquinho porque eu já tenho muita cola, né? Valeu, valeu. Valeu, então o slime vai ficar muito grande. Agora o tamanho vai me dar o tamanho da minha. Porque o seu apagado, meu redondo. Ao caso, você Vai. pode maior. É você, meu filho. Ah, essa é eu. Gente, estamos na quinta rodada. Tem mais 15 comigo? Quinta rodada. Sexta rodada. Livre! Passa a vez! Minha vez. Você já vai segurando. Gente, nosso slime tá ficando muito irado. Não. Cor. Gente, eu vou botar o azul turquesa. Que eu acho que eu botei pouco, né? Agora, gente, eu vou botar um pouco a câmera lá pra você ver nossas reações. Calma aí. Minha vez. Ah, mostra aqui. Gente, agora é minha vez, ó. Mostra aqui. Gente, olha, bela. Que caiu. Cola!
Você queria cola? Vamos daí, ó. Pega. Abusada, né, gente? Gente, ela tinha... Você colocou tudo. O quê? O quê? Melou? Não melei nada. Tá bom. Gente, vocês estão vendo só os potinhos, tá bom? Mas vai, Camila, vem, deixa aqui. Minha vez, pessoal. Será que isso vai dar gelado? Estamos na 7ª rodada, né? Gente, olha aqui. 7ª rodada. Gente, eu quero glitter. Glitter. Ah, não. Não. Você vez? Cor. E. Eu pensei que era passar a vez. Vai, caralho, pode tirar e mostra pro pessoal. Vamos lá, então. O pessoal de casa quer ver. Gente, já botei o azul por quê? Acho que eu tenho que botar a branca, porque tem muito azul. Não tá vendo? Caiu um? Ativador. Cola. Gente, ela vai botar mais cola. Enquanto ela botar na cola, eu vou girando. Essa é a 8ª rodada. Não se esqueçam. Gente, livre! Trava. Livre! Uhul! Vai girando que eu vou querer glitter. Gente, eu vou querer glitter. A minha 8ª agora. Gente, olha que lindo. Agora o restão. Acho que eu vou ter muito glitter. E você? Acha? Passa a vez, gente. Passa a vez. Na 8ª. Tem 2 chances. Eu quero ativador e glitter. Gente, essa é a minha 9ª. E essa bateria tá acabando, tá calhando. Tá 15%. Gente, olha. Qual? Ativador. Eu deixo lá já. Gente, que lindo. Gente, olha isso. Voltando no vídeo que tinha acabado, a gente tá voltando. Eu acabei de tirar ativador. O que você tirou, Carolina? Sua geladeira tá pronta, Camila. Sua geladeira tá pronta. Gente, eu vou botar isso aqui de Livre! Que é o quê? Eu tenho outra chance também, né? É, glitter é o quê? Não sei se eu acho que eu quero glitter, mas se eu não tirar ativador. Tira então, pega ativador. Quero ativador, depois eu quero glitter. Então, toma seu ativador. Gente, que irado. É a minha última vez. Olha, gente, eu vou mostrar pra você mais fácil. Agora que eu já tenho tudo, eu não sei qual que vai cair. Vai ser cor? Cor! Vai você, Carolina. Gente, eu vou botar a minha cor. Então colocar agora branco? A minha última, não, né? Gente, eu vou botar só um pouquinho de É branco. minha última? Quê? É a minha última, né? Porque eu botei muito de A minha turquesa. Aí tem que botar um pouquinho de branco, né, Minha gente? última. Cai branco. Livre! Livre! A minha última é livre! Glitter! Glitter ou metálico? Glitter! Prata ou dourado? Glitter! Quero prata. Nossa, o dourado foi excluído desse vídeo, beleza? Tá, gente, agora a gente vai mexer. E eu vou levar vocês pra mexer com isso. Olha o glitter. Glitter! É porque eu vou botar com ativador. Esqueceu? Nada a ver. Olha só, meu, olha só o seu. Gente, Olha só o glitter que a gente já tem pra vender slime agora. Cadê a minha colher? tá aí? Você pegou a minha. Aqui, toma essa sua, esqueci. Deus, pessoal. Tinha parado. O meu tá assim. Muito O meu não tá bonito. muito bonita, né? E o da minha irmã está assim. Olha isso, gente. Gente, eu vou botar mais um pouquinho de corante, ficou muito claro. Agora eu vou colocar aqui pra vocês verem o nosso slime. Eu não sabia se vocês estão vendo, não. Bem pra mim. Mãe, Camila. Nossa, tá bonito. Ah, claro, né? Você cai velho. Abre aqui pra mim, por favor. Não tá aqui, meu. Parece verde de água, assim, lá. Gente, eu vou botar mais corante pra ver se essa cor meio ruim, meio... Ficar um pouquinho mais escuro, né? Olha isso aqui. Se você deixar muito like, vamos querer fazer um de 25 quilos, né, Camila? Ah,
corante, olha, tá saindo pedrinhas. Desse corante? Como? Tem pedrinhas aqui. Não tem como ter pedras no corante. Não tem pedras no corante. Acho que é o glitter, não? Não. Não, bota aqui não. Gente, olha aqui, eu tô mostrando lá do lado. Gente, a minha cor tá ficando bonita. Bonita. Ei, esse é meu ativador, larga. Tu me dá o meu. O meu tem menos que o seu, né? Porque o seu usou. Eu usei pouquinho, tá? Gente, viu? Minha irmã é assim, é muito chata. Só porque ela usa o dela, aí é como do meu. Ela é assim. Fazer o quê, né? Ela é muito chata com isso, quando ela faz isso. Vocês não sabem quanto chata que ela é. Gente, o meu já tá formando no slime. Lembrando que se esse vídeo bater muito like, gente, a gente se lava. Eu acho que se for com muito pouco, fica bem não. Mas bota devagar, pelo amor de Deus. Gente, a nossa slime ficou muito bonita. A minha foi, né? Cara. A dela parece muito linda, menina. Olha só, com ele, essas pedrinhas. Vira aqui o braço. Essas pedrinhas. Que corante. Acho que não é não. Porque corante é líquido. Só que não é do... Gente, olha, tá muito bonita, né? Linda demais. Vamos ver se ela tá clique e tudo mais. Aí,